Alô, meus amigos do canal Fausto Pulha Natureza. Por falar em natureza, nós estamos num lugar lindíssimo hoje, a Hidroponia Campo Bom. Esse lugar aqui que traz uma paz, é muito gostoso. E nós vamos falar de um assunto que muita gente sabe, mas também muita gente não sabe o que é hidroponia. Eu estou aqui com o Ismael. E ele vai falar para a gente o que é hidroponia, Ismael. Hidroponia é o cultivo de plantas, né? No geral, não, necessariamente não precisa ser só hortaliça, né? Na água, onde essa água tem todos os sais minerais necessários para o cultivo da planta, né? Para a alimentação da planta, né? Então é basicamente o NPK, né? Toda a nutrição se baseia nisso, né? Nesses tipos de adubo, né? Sim. Como se fosse no solo, porque a terra, a terra limpa, ela não tem nutriente para formar a planta. Ali você vai ter que colocar toda a nutrição, o mesmo NPK que vai na hidroponia, né? Então é isso, basicamente é isso. Hidroponia é o cultivo na água, né? Trabalho na água, né? E é um cultivo assim que a planta, né, não pega sujeira que tem na terra, essas coisas, né? O cultivo é protegido, né? A Vou verdura é limpa, né? pegar aqui uma mudinha, olha aqui, ó. Vamos pegar uma mudinha, olha aí, ó. Olha que bacana, ó. É muito legal, é muito bacana isso. Você sabe como tá a planta e isso aqui faz a diferença, né, Ismael? Diferença. Hoje Verdura limpa, né? com os agrotóxicos, né? Aqui não tem agrotóxico, não tem nada, O gente. cultivo sendo protegido, você praticamente elimina o uso de agrotóxico, né? Porque está protegido, o inseto não entra longe dos vermes da terra, tem muito verme bom para a planta, muitos não, né? Insetos no geral, lesmas, né? Caramujo, então tá livre disso, né? O cultivo em hidroponia. Bacana. Você gostou desse tema, hidroponia? Tá gostando do meu papo aqui com o Ismael? Então, eu vou te pedir, se inscreva no canal Fausto Pulha Natureza, dê o seu like aí, tá? E ativa o sininho lá que você vai receber todos avisos, né, as notificações dos próximos vídeos. Tá bom? Likezinho pro Fausto, vamos ajudar o canal aí, tá bom? Mas Ismael, e essa proteção que vocês têm aqui, o sombrite, ajuda muito. Que sombrite é esse vermelho aqui que eu não conhecia? Essa tela de sombreamento, ela é redução de 35% dos raios solares, né? Mas ainda que ele reduza, ele vai estar otimizando a Filtrando, fotossíntese, né? aonde a planta desenvolve melhor. Para alface, para o cultivo de alface, é necessário esse sombrite, essa tela de sombreamento aí. 35%. 35%. 35%. Isso. Evita as intempéries também, né? Por exemplo, granizo, né? Quando chove granizo, devasta a plantação, né? Porém, E com a aqui está tela de protegido. sombreamento, está protegido disso, né? A chuva chove normal em cima das plantas, né? Só que ainda assim, por não ter o contato com o chão, nessa época chuvosa não temos problema com proliferação de fungo, com apodrecimento da planta, né? Que ela está no alto, né? Então é mais para proteger mesmo contra o granizo e insetos, né? Bacana. Isso. Aqui chove normal, né? A chuva Normal, chuva normal, normal. ela a planta toma a chuva, mas se chover um granizo, então tá protegido. Tá Que bacana. protegido. Gente, a cor que essas plantas adquirem aqui é uma coisa maravilhosa, né? Um verde diferente, Vitalidade, a né? vitalidade é muito bacana, gente. E aqui em Franca, tá? É aqui em Franca, Hidroponia Campo Bom. Quer falar o telefone aí, Ismael?
telefone é... O WhatsApp. É, junto com o WhatsApp, é 99390-2823. Repete bem devagarinho. 99390-2823. Aí, ó. Vocês fazem entregas para supermercados? Sim. Como é que é feita essa distribuição aqui? Temos vários parceiros, né? Hoje, na faixa aí de 14 supermercados, que pega essa verdura nossa e revende, né? Então vai pro consumidor final lá, né? Então são 14 parceiros. Que bacana, hoje. Gente. Aí, ó. Você que é dono de supermercado, você tem a sua feirinha, tem sei lá, o seu estabelecimento que comercializa verduras, entre em contato aqui com a Hidroponia Campo Bom e você vai comercializar um produto de primeira qualidade, né? Verduras lindas, sem agrotóxico, que é um muito bacana isso. Hoje em dia todo mundo dá essa importância, né? Hoje é agrotóxico pra lá, né, mano? A alimentação tem que ser saudável, né, Fausto? Então eu acho que o consumidor tem que ter o seu horticultor de confiança, né? Muito. Porque isso é muito sério. Então, a verdura estando livre de agrotóxico, com certeza, muito mais saudável, né? É isso. Bacana, gente. Então, essa matéria aqui, na Hidroponia Campo Bom, aqui tudo, a natureza pede passagem no meu canal, tá? E eu peço para você... Dê o like, se inscreva no canal Fausto Puglia Natureza e ative o sininho. Você vai ajudar a gente a passar essa... Ah, outra coisa, compartilhe. Compartilhe esse vídeo para mais pessoas ficarem sabendo sobre essa maravilha que é a hidroponia. Essas verduras super sadias, né, Ismael? Vamos compartilhar, né? Isso, vamos compartilhar, gente. Essa é um sistema já antigo, uma ideia já usada já há muito tempo, né? Mas é aqui em Franca é poucas instalações assim. Eu conheço mesmo é 3 hortas de porte médio aí, né? Que produz bastante verdura. Então, por ser novo esse sistema, compartilha aí para mais pessoas conhecerem. Né? Mael, quero agradecer a sua presença aqui no meu canal. Né? Estamos falando de natureza, de plantas, de flores, enfim, aqui é o canal da natureza. Eu agradeço a sua presença e por abrir aí a sua horta. Nós é que agradecemos, Fausto, até esse intuito de propagar essa ideia, né? Esse tipo de cultivo, porque é o que eu estou dizendo, já é antigo, porém é pouco conhecido, né? É um sistema que com certeza produz qualidade. Bacana. Isso que é o importante, né? Chega na mesa do cliente uma verdura com procedimento bom. Correto. Né? Correto. E falar em correto, ela no uso, esse cultivo em relação ao uso de água, ele é ecologicamente correto. Porque a gente consegue economizar até 70%. Em relação ao cultivo no solo. Olha aí, então, gente, você reaproveita, se você vai estar reaproveitando a água, né, ao longo de um ciclo de alface que é por volta de 30 dias, você tem por volta de 70% do consumo total ali, menos 70% que em relação à irrigação de solo. De solo. Agradeço, Ismael. Se você tiver alguma dúvida, pode mandar a pergunta aí nos comentários, tá? Faça perguntas que nós responderemos. Muito obrigado pela sua audiência. Se inscreva no canal, dê o seu like e me aguarde no próximo vídeo.